Neste 22 de abril, Valdeci Menezes faria 90 anos de idade. Minha homenagem ao mestre, meu amigo, nesses versos que eu fiz. Me lembro ainda menino, quando no rádio eu ouvia uma voz que transmitia um programa matutino, depois outro, vespertino, um locutor de voz bela, nunca ouvi igual àquela, de um saber absoluto mostrando ao povo matuto a paisagem da janela. Na paisagem, o que ele via, recitava num poema. Do estúdio ou do cinema, alegrava o nosso dia, retratando na poesia as tradições de um país. E hoje todo mundo diz que ouviu por tantas vezes nosso Valdeci Menezes fazendo a gente feliz. Me lembro de tardezinha um programa que foi lenda no terreiro da fazenda. Minha mãe lá na cozinha preparando uma galinha para se comer com xerém. Na estação vi um trem que pelo apito chegava. No rádio Luiz cantava na cantiga de Vem Vem. Mais que um grande locutor, Valdeci foi muito mais. De estudos sociais foi um grande professor. Foi também vereador de Afogados na Ingazeira, um orador de primeira de vasto vocabulário, por isso mesmo lendário numa região inteira. Para nós é só gratidão, por ele ter existido, por ter assim convivido com a nossa geração. Falo aqui de coração, que me sinto muito honrado de ter na mente gravado os seus conselhos de amigo. E é por isso, Valdeci, que eu lhe digo, serás por nós sempre amado. Ao mestre, o professor, meu professor de rádio, de escola, amigo, Valdeci Xavier de Menezes, 90 anos. Meu abraço.